O Estrela da Amadora. Aos 3 minutos de jogo, este aviso de Dudu ao magnífico guarda-redes Hugo, brasileiro, do Estrela da Amadora. Durante toda a primeira parte, o domínio foi do Belenenses. Belenenses que criou e desperdiçou, como de costume, inúmeras oportunidades. E vamos ver agora uma falta de Duílio sobre Mladenov. Dudu, especialista na marcação deste tipo de livres, fez assim o único golo da partida, ali mesmo pelo buraco da agulha. Vemos a repetição e Hugo, que certamente esperava o cruzamento, lançou-se um pouco tarde à bola. No Estrela saiu um defesa, Marlon Alves, para entrar Coelho, um avançado. O Estrela subiu de rendimento e o Belenenses, apesar disso, continuava a dominar. Aqui é o capitão José António, sempre seguro, quem salva a situação. E de seguida inicia-se a jogada que deu lugar ao único lance polémico deste encontro. Mladenov passa por Duílio, com alguma dificuldade, e também vai passar por Barney. De seguida, Mladenov tenta dar a Macaé. Nem Macaé, nem Bobó tocam na bola. Vamos ver a repetição. Houve, de facto, um contacto físico que deixou dúvidas a muita gente. Carlos Valente, o árbitro, e o seu auxiliar Carlos Cortiço, nada assinalaram. Estavam próximos do lance. Um lance duvidoso. Na segunda parte, o Estrela pressionou, esteve sempre ao ataque e obrigou o Belenenses a jogar no seu estilo habitual, no contra-ataque. E de referir Jorge Martins, que esteve em evidência. Jorge Martins, uma autêntica torre de Belém. O último contra-ataque dos azuis, Chico Faria, sozinho, chega já sem forças e praticamente passa a bola a Hugo. Resultado final 1.